Fala, galerinha do canal Tá No Bolso. Mostrando o resultado do dia hoje. Hoje foi pancada, foi loss. E as operações foi aí, ó. 300 e pouco no índice que eu perdi. Mais 50 em um, 95 em outro, menos 9 e 300 e poucos em dólar. Vou te mostrar as operaçãozinhas que eu fiz, deu pra fazer aí, ó. Essa aqui, por exemplo, aí, ó. No dia, não tava negativo no dia, mas tentando buscar lá. Acabou que essa operação deu certo. Aí, essa aqui, ó. Chegou a dar 400 e pouco, quase 500. Acabou que, mas hoje não teve jeito, hoje foi negativo. E acabou que foi erro meu, hoje que o mercado tá até bom, foi erro meu mesmo. Igual eu falo, opera pelo telefone, às vezes fica difícil eu pegar o time perfeito, sabe? Mas aí, continua na luta aí, e assim vai, entendeu? Torcer pra amanhã aí, dá tudo certinho. Mas hoje foi pancadinha, tá aí, ó, pra mostrar pra vocês aí. 244 negativo. Vamos ver. Amanhã tem mais, né, galera? Se gostou, dá um like, segue o canal aí que eu vou dar umas dicas aí como é que faz pra fazer trade no telefone. Tá vendo aí? Qual os média médio que eu uso. Ali tem o VWAPBANDS ali que eu uso algumas coisas, outras não. Então, quem quiser, acompanha o sinal aí e dá um like aí, beleza? Pra ajudar nós aí. Falou!